São Maximiliano Maria Kolbe, nascido em 8 de janeiro de 1894, na Polônia. O jovem polonês tinha como nome de batismo Raimundo, até entrar para a ordem franciscana e adotar o nome de Maximiliano Kolbe. Desde pequeno, ele já era chamado à santidade. Certo dia, sua mãe brigou com ele e disse: "Não sei o que vai ser de você, meu filho." E ele mudou totalmente de comportamento a partir daquele dia. Sua mãe, então, percebeu isso. Percebeu que ele começou a ficar mais sério, começou a rezar mais, começou a participar mais das missas. E certo dia, resolveu perguntar para ele: "O que aconteceu, meu filho? O que você tem? Conte tudo à mamãe." Tremendo e com lágrimas nos olhos, ele respondeu: "Quando você me disse não sei o que vai ser de você, rezei bastante a Nossa Senhora, rogando para que me dissesse o que ia ser de mim. Mais tarde, na igreja, rezei novamente. Então a Virgem Mãe me apareceu, segurando duas coroas, uma branca e outra vermelha. Olhou-me com amor e perguntou-me se eu gostaria de possuí-las. A branca significava que eu seria puro, e a vermelha que eu seria um mártir. Respondi que sim, eu as queria. Então a Virgem olhou-me com ternura e desapareceu." Maximiliano, a partir daquele dia, ansiava, queria a santidade. Logo desde pequeno, aos 13 anos, ele entrou no convento. E ali no convento, ele começou a praticar mais a sua fraternidade. Diversos irmãos que conviviam com Maximiliano depois divulgaram acontecimentos onde presenciaram a humildade, o amor, a caridade e a empatia do pequeno jovem Maximiliano. E Maximiliano era muito inteligente. Ele era o melhor aluno de matemática e ciências. Ele planejava foguetes, rádios, invenções, engenhocas, um verdadeiro gênio. Certo dia, um professor o disse: "É uma pena que você seja um frade, porque se não fosse, ia ser um grande gênio da humanidade." Nos tempos vagos, Maximiliano gostava de jogar xadrez, e era isso que o entretinha ele no convento. Já ordenado, Maximiliano despertou um desejo enorme e inquieto de proclamar e evangelizar. Então, com o apoio dos seus superiores, ele construiu Nipokolanau, a Casa de Maria, um convento onde ele abrigaria jovens e sairiam por aí em missão, proclamando o amor de Deus e da Virgem Maria. No começo, a situação do convento era de miséria. Eles dormiam em palha e comiam aquilo que o povo doava. Certos dias, em alguns momentos, os vizinhos doavam comida para São Maximiliano e ele tinha vergonha de agradecer, tinha vergonha de pegar. E quando pegava, ele dava para os seus irmãos franciscanos, que carinhosamente chamava de meus filhinhos. E ele era realmente um verdadeiro pai. Ele aconselhava, palestrava e pregava para as pessoas e os irmãos no convento. Ele era convidado também para pregar e palestrar em diversos locais, inclusive numa escola, onde ele ganhou o apreço, carinho e admiração das crianças. Todos aqueles que ouviam Maximiliano falar, falaram que era hipnotizante, que toda vez que ouviam, queriam ouvir cada vez mais e conhecer mais um pouco da história do grande santo. Aos poucos, o convento foi crescendo e abrigando muitos jovens com o desejo de seguir a vocação. O convento tinha uma parte com um hospital, que cuidavam das pessoas que mais necessitavam e servia de abrigo. Mesmo em meio à miséria, Padre Maximiliano nunca deixou de doar e ajudar os mais pobres, deixando até muitas das vezes de comer e usar suas roupas para dar para quem necessitava. Mas isso era pouco. Maximiliano queria mais, mais e mais. Ele queria expandir os limites do que ele conseguia e proclamar e evangelizar mais, mais e mais, expandindo as fronteiras. Então ele teve uma ideia arriscada de fazer um jornal. Arriscada porque necessitava de uma quantia de dinheiro que Maximiliano não tinha na época. Então, fervorosamente, ele orou à Virgem Maria, pedindo a sua intercessão numa igreja. E ela o concedeu a quantia exata para ele conseguir fazer o jornal. E assim ele fez. Saiu distribuindo e nesse jornal ele evangelizava e convidava os jovens a seguir a vocação. Então, Nipokolanau foi crescendo, expandindo os limites, tanto que ele teve que fazer reformas para aumentar o convento. Maximiliano foi um dos pioneiros da comunicação. E é por isso que nós da Pascom temos uma grande admiração por este santo.
e temos ele como exemplo na nossa missão. Maximiliano ainda teve a ideia de criar a Milícia da Imaculada. A Milícia da Imaculada é um grupo de pessoas que oravam, rezavam, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Esse grupo você já deve ter ouvido falar, porque existe até hoje. E eles são responsáveis pela famosa Medalha Milagrosa. Hoje em dia, a sede é na antiga Nipokolanau, na Polônia. Mas, como nem tudo são flores, na Europa começou uma grande guerra. Guerra essa que hoje em dia nós nomeamos de Segunda Guerra Mundial. Os frades ficaram com medo, ficaram com inquietação no coração. Maximiliano também estava com muito medo, mas ele dizia: confiamos na Virgem Maria e no coração da Mãe, porque assim conseguimos alcançar o coração do Filho. Nipokolanau serviu de abrigo para os refugiados e pessoas que eram atingidos pela guerra. Os frades trabalhavam incansavelmente durante toda a guerra, doando roupas, comidas, servindo de hospitalidade. Eles tinham muito medo. E como a Polônia era um dos grandes alvos da Alemanha nazista, muitos momentos eles escutavam bombas, tiros, perto das redondezas do convento. São Maximiliano era um exemplo de padre e sacerdote. E ele continuou trabalhando, celebrando missas, incansavelmente, mesmo diante de uma guerra. E como um bom cristão, ele conquistou alguns inimigos. Dentro desses inimigos, a temida SS. SS é um grupo nazista que estava responsável pelos campos de concentração. Esse grupo nazista prendeu Maximiliano e levou ele para o campo de concentração de Auschwitz. Em Auschwitz, Maximiliano trabalhava duro, no sol quente, passando fome em meio às misérias. Mas ele não se cansava. Ele incentivava e encorajava os outros presos e falava: esperança, somente esperança. Ele sofria muito, isso porque ele já era de idade avançada e também porque ele tinha uma doença. Doença essa que ele já sabia há muito tempo da sua vida, que era a tuberculose. Em muitos momentos de trabalho braçal, Maximiliano cuspia sangue, se cansava, se fadigava. Mas ele nunca desistia. Ele sempre oferecia aquilo como mortificação pelas almas do purgatório e para Deus. Ele trabalhava incansavelmente. Nas refeições, no campo de concentração, Maximiliano era muito caçoado. Os outros presos roubavam a comida dele e argumentava que ele já era velho de idade e não precisava viver mais. Ao invés de Maximiliano ficar com raiva ou ficar irado, ele ajoelhava ao pé da sua cama, rezava e agradecia a Deus por poder dar a sua comida. E ele fazia isso naturalmente. Muitas das vezes, ele recebia a comida, que era pouca e muito pouco servia para sustentar, e dava para os outros presos. Os outros presos falavam que não, você não pode ficar sem comer. Mas ele não negava e dava, argumentando que já estava cheio da graça de Deus. Muitas das vezes, Maximiliano parava na enfermagem, pelo seu cansaço, pela sua doença. E lá, ele rezava pelos outros enfermos e ali realizava muitas curas. Maximiliano era um preso que era temido pelos comandantes da SS e tinha admiração, respeito e moral de todos os outros presos. Isso porque ele era um padre que fazia a vontade de Deus, que transparecia o amor e a presença de Cristo vivo na sua vida. Certo dia, um prisioneiro de seu grupo escapou do campo, e como punição de costume, a SS escolhia 10 presos para poder morrer como pena. Maximiliano não foi escolhido, mas os comandantes da SS foram escolhendo um por um. Dentre esses 10, um pai de família, chamado Francis, que pedia: pelo amor de Deus, não me prenda, eu tenho filhos, eu tenho família. Maximiliano se compadeceu e se voluntariou para poder morrer no lugar daquele pai de família. O comandante da SS ficou espantado com tamanha bravura e coragem e perguntou: você conhece este homem? Por que se oferece para morrer no lugar dele? E ele argumentou: só sou um padre católico.
Maximiliano ficou com os 10 presos, numa cela, sem água, sem comida, sofrendo, morrendo pelo tempo. E nesse momento, ele rezava missas, orava, rezava rosários, cantava. As pessoas que ouviam de fora da cela falavam que parecia que estavam numa igreja. Ele confessava os presos e sempre encorajava. Com o passar do tempo, foram morrendo um por um, restando apenas Maximiliano, que não morreu, porque ele tinha a presença de Cristo que o fortalecia diariamente, e o amor da Virgem Maria. Então, os comandantes e soldados da SS resolveram acelerar a morte de Maximiliano, injetando ácido carbólico na sua veia. São Maximiliano morreu no dia 14 de agosto de 1941. Um dia após a sua morte, dia 15 de agosto, ele foi enterrado, no dia de Nossa Senhora da Assunção, no dia da Virgem Maria. A Virgem Maria, essa mesma Virgem Maria que apareceu para ele ainda quando ele era criança, oferecendo a ele duas coroas, a da pureza e a do martírio. E assim ele o fez, recebeu as duas coroas, e confiando na Virgem Maria, foi um mártir. Mártir, sim, mártir da caridade, mártir do amor, mártir porque ele morreu pelas vocações. Ele foi um padre, um sacerdote, que se doou totalmente para Deus e pela Igreja, morreu pela vocação do matrimônio. E nesse mês de agosto, no mês das vocações, nós recordamos da vida deste grande santo, que é celebrado dia 14 de agosto. Um santo que morreu por amor, morreu pela família, morreu por Jesus. São Maximiliano Kolbe, rogai por nós. Viver para mim é Cristo, morrer para mim é ganho. Não há outra questão, quando se é cristão, não se para de lutar. Triunfarei sobre o mal, conquistarei troféus. Não há outra questão, quando se é cristão, não se para de lutar. Até chegar ao céu. Fala galera, eu sou o João Gabriel, sou membro da PASCOM, Pastoral da Comunicação, aqui na nossa paróquia de Nossa Senhora Aparecida, e hoje a gente resolveu incentivar um vídeo para contar um pouquinho mais a história de São Maximiliano Maria Kolbe, que para quem não sabe, é copadroeiro da nossa paróquia de Nossa Senhora Aparecida. E nesse vídeo, eu usei como base o livro São Maximiliano, O Mártir da Caridade, um livro da Patrícia Tritt, um livro que está disponível na minha biblioteca católica. É um livro que eu recomendo muito e que me fez ser um pouquinho devoto de São Maximiliano. Então, eu aconselho e recomendo esse livro para quem quiser conhecer um pouquinho mais da história desse grande santo. Também utilizamos imagens nesse vídeo do filme Duas Coroas, um filme que está disponível na Lumine.tv. Então, nesse dia de São Maximiliano, 14 de agosto, eu convido vocês a meditarem um pouquinho mais sobre a história desse grande santo, que é nosso copadroeiro, estudarem um pouquinho mais e rezarem, pedindo a intercessão dele para ser exemplo na fé, na caridade e na espiritualidade. Muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo. Não esqueça de sempre apoiar a nossa pastoral, curtir, comentar, se inscrever nas nossas redes sociais, Pascom Bananeiras. E é isso. São Maximiliano, rogai por nós.